O Grupo Mundial de Capoeira da cidade de Quelimane, como em todo o canto mundial de capoeira, a gente está aqui hoje, segunda-feira, dia 19 de junho. Estamos aqui a combater contra drogas e vamos fazer uma pequena demonstração. Qual é esse aqui? Obrigado. Sabe lá o que é fumar? Você sabe o que é fumar? Sim. Café, qual?